Se as suas taxas de conversão estão baixas e você dispara uma série de e-mails aguardando boas respostas dos seus leads, pega a porcaria do telefone. Meu nome é Gabriel, sou SDR aqui na Reef e vou te falar como converter melhor utilizando o seu telefone. Mas antes disso, solta a vinheta, Rick. Mas antes da gente começar, se você não é inscrito no nosso canal, aproveita para se inscrever e não perder nenhum dos conteúdos que a gente solta aqui toda semana. Se você já ouviu falar do telemarketing, acredito que a primeira coisa que venha na sua cabeça é aquela péssima experiência de compra quando você está no seu momento de trabalho, no seu momento de descanso ou lazer e recebe aquela ligação daquela sua operadora de telefone com aquele ou aquela atendente pronta para te passar aquele novo plano deles, cheio de vantagens. Geralmente isso não é muito legal. O foco desse vídeo são o telemarketing ativo dentro das vendas B2B. Para ser um pouco mais descritivo com vocês, o telemarketing ativo dentro de B2B é todo ou qualquer processo que envolva uma ligação e que tenha como finalidade criar oportunidades, produzir interesse, pegar um feedback ou informações, sempre com foco de geração de leads, bem no topo do seu funil. O telemarketing ativo é o processo de você efetuar a ligação para algum dos pontos que eu falei anteriormente. Dentro da sua empresa, acredito que existem duas formas de você colocar o telemarketing ativo para funcionar. A primeira delas é na geração de MQLs para o seu time de vendas. Normalmente, quando você tem leads pouco alinhados com o seu processo ou com o ICP, ao longo do funil de vendas ou mais no final, esses leads tendem a se perder, porque eles vão descobrir lá na frente que o seu produto ou o seu serviço não gera valor para eles. Então, colocar um time de telemarketing para fazer esse filtro é muito utilizado por empresas. E a segunda forma que uma empresa pode utilizar um processo de telemarketing é no enriquecimento de listas. Normalmente, não se vê muito retorno na compra de listas, principalmente aqui no Brasil. Então, para cada valor pago ali por lead, a perda é muito grande. E colocar um time de telemarketing para trabalhar em cima dessas listas, enriquecendo-as e fazendo um filtro para que os leads que de fato vão entrar no seu funil de venda sejam mais alinhados, é uma boa prática, sim, colocar um time de telemarketing nesse sentido. Agora que eu já falei um pouquinho mais sobre o telemarketing, como ele é e como ele pode ser aplicado dentro da sua empresa, eu acho importante pontuar que quando a gente se trata de telemarketing ativo, nós estamos falando de um volume grande de ligações. E o que isso significa para um processo comercial? Significa que a relevância, a personalização vai ser muito menor a cada ligação. Para a gente aprofundar um pouquinho a mais, muitos times de telemarketing possuem a meta baseada no número de ligações. Então, se a sua meta está em fazer mais ligações por dia, você vai querer que essas ligações acabem rápido, você não vai se preparar demais para elas. E esse é um dos motivos porque a gente não utiliza isso aqui dentro da Reef. Atualmente, eu como SDR, dentro dos meus fluxos de cadências mistos, faço das minhas ligações um dos touch points mais importantes. A gente dá uma olhada nesse gráfico que o Rick vai colocar para a gente. A ligação é o touch point que mais converte. Porém, se a gente olhar essa setinha no meio, a gente vai ver que é o touch point que mais precisa de personalização. Dado o que eu falei lá no início do vídeo, da experiência de compra ruim que as pessoas têm com o telemarketing de operadoras ou provedoras de internet, dentro de uma empresa, se você recebe uma ligação, mesmo que ela seja para negócios, que seja muito genérica, que não faça muito sentido, que não tenha muito impacto, você não vai conseguir manter essa pessoa na ligação por 15 minutos. Eu costumo dizer que se eu quero que o lead invista o tempo dele
em uma reunião comigo e, consequentemente, com as próximas reuniões com os nossos closers, eu preciso investir o meu tempo para fazer essa ligação. Então, antes de fazer cada ligação, eu preciso pensar na jornada de compra do meu lead. Eu preciso pensar que ele vai sair dessa ligação confortável, feliz que ele recebeu essa ligação. E não com a sensação de, pô, mais um vendedor me ligou. O mercado de vendas pede isso. Cada vez mais os leads vêm exigindo mais dos times de venda, exigindo mais personalização, mais relevância, porque as taxas de conversão estão caindo. A gente precisa aumentar a relevância em cada touchpoint. E nas ligações, isso é imprescindível, imprescindível. Quando a gente fala de outbound marketing, muitas vezes a primeira impressão que o seu lead vai ter da sua empresa é aquela ligação. E você quer que ele tenha uma impressão boa ou uma impressão ruim? Então a sua abordagem precisa ser customer-centric, 100%. O André aqui do nosso time, que faz vários vídeos para vocês, já falou para a gente uma vez. Não faça a apresentação do seu produto. Faça a apresentação do seu produto para a pessoa X da empresa Y. Isso sim gera valor. Isso sim tem um impacto nos seus resultados e nas suas taxas de conversão. E é assim que o seu lead, que nunca ouviu falar da sua empresa, vai ter uma ótima impressão dela e vai querer comprar o seu produto. Para a gente poder fechar esse vídeo com uma chave de ouro, eu queria deixar tanto dicas para você, SDR, que faz as suas cold calls, e também para você, atendente de telemarketing. E por que eu separo vocês dois? As metas são diferentes. Eu confio nisso. Então, para tanto, para você, SDR, que eu vou falar primeiro, se prepare para suas calls. Antes de ligar, abra o site da empresa, abra o LinkedIn do seu lead, colha informações, tanto de rapport quanto de contexto. Veja quanto tempo essa pessoa está na empresa, identifique quais são as atividades que ela tem lá dentro. Algumas pessoas costumam colocar isso, né? Então, aproveita disso. Algumas competências, alguns certificados, alguma publicação que ela fez, ou algum contexto da própria empresa, alguma notícia que a empresa saiu, alguma nova conquista. As empresas adoram colocar isso no LinkedIn e você precisa utilizar isso na sua ligação, seja no decorrer da conversa ou até na abertura, porque assim a sua abordagem vai estar alinhada com o que está acontecendo na empresa agora, extremamente personalizado. E você vai fazer a diferença no seu processo. Não vai ser mais um vendedor te ligando ou fazendo uma ligação para outra empresa. E marcar uma reunião para o seu especialista vai ser muito mais fácil. Para você que está no telemarketing e quer fazer a diferença, você que é um atendente, para um pouquinho antes de uma call. Eu sei que é o mais difícil, mas se prepara um pouquinho mais. Tenta entender quem é aquela pessoa, qual que é o produto que ela utiliza hoje, para complementar o que ela já tem de verdade, pensando nela, pensando o que vai ser melhor para ela, porque assim você vai fazer a diferença da grande maioria, o que é muito difícil de acontecer dentro do cenário de telemarketing. Se você gere um setor de telemarketing, faça esse esforço também. Tenta trabalhar um pouco com seu time, melhorar um pouco a abordagem, que você vai ver suas taxas de conversão subirem de maneira vertiginosa. E para o Home Office Friday de hoje, foi isso, pessoal. Qualquer dúvida que você tiver, deixa aqui nos comentários que eu vou parar, vou responder. E não deixe de curtir o vídeo e colocar o sininho para você receber sempre que um vídeo sair aqui do nosso canal. Beleza? Um abraço, pessoal!